Ele disse que ele próprio ia tomar banho? Ya, yeah. Outra vez. Já sabes. Já 2 horas. Ya, yeah, mano. Já estás a ver o puto do filme, já. The fuck is he even doing? Yeah, mano. Vai dar uma merda. Olha, estourei o Wonderfam, só para ganhar. Mas não encontro. Não tenho tiro para essa merda. Que puta, é com cada explosão às vezes aqui. Eles já putando todos à pancada. Oh caralho! Oh merda! Está aqui um! Está aqui um perto de mim, está ali em cima. Morreu. Ai, isso não se fodeu, foi uma sorte do caralho.
mas dá para andar. Eu não sei. Não, mas repara, aquilo pode andar na estrada. Eu sei, mas tens agora, se tu não tens carta de condução e um gajo